A gente fala muito também, né, se vê muito críticas a respeito das adaptações da Sim. Netflix e tal, ou outros tipos de adaptação em geral, sei lá, se teve uma adaptação, pô, vou chutar um aqui do, sei lá, do Death Note, que foi uma bosta. Horroroso. Uma peço. bosta. Oh, não sei, é. Meu Jesus. Uhum. Entendeu? E assim, mas aí você vai percebendo essas adaptações, só que eu quero entender até que ponto, porque deve ter uma linha tênue aí... Porque tem sempre aquele cara chato, né? Que é o cara chato, às vezes, do quadrinho, ou o cara chato do livro, da Sim. literatura. Fala, ah, mas ó, no livro era melhor. Mas no livro, essa parte aqui do Harry Potter é explicado assim, assim, assado. Ah, é porque no quadrinho não era bem assim. Vocês são assim? Vocês são o, o chato do quadrinho? Até que não, ponto? Como, eu não. Qual é essa diferença aí? Depende. Eu acho que assim, o que, a, o que eu falo bastante lá no canal é: você não pode mexer na essência da obra. A essência da obra, é. você não pode é, nos mexer. Nos acidentes ali, tudo bem. É, né? você pode mexer numa coisa ou outra, mas a essência da obra você tem que respeitar. Por exemplo, no Senhor dos Anéis que vai ter agora da Amazon. No Senhor dos Anéis que vai ter agora. Fizeram. É, a, não sei se era produtora ou roteirista. Falaram que ia ter sexo pra cacete. É. Aí ela uhum, fala assim. No a, Senhor dos Anéis. Aí ela fala assim, ó. Nós criamos um, um. Vamos criar um romance que Tolkien não conseguiu. <laughs> Pô, Ele jamais faria é tanta merda. Mas é a verdade. É, um é verdade. O soberbo É verdade. Então, assim, é... a, a pessoa não tá respeitando a obra. Ela não tem esse respeito da obra. Porque a Você mentalidade. quer pegar os personagens, quer pegar a obra inteira a mentalidade, e reconstruir Exatamente. É quer é desconstruir a obra e fazer como ela olha e como ela, ela acredita que a obra deva ser pra militar. Sim. Então, assim, claro que algumas adaptações não tem nenhum problema, entendeu? Não tem nenhum problema. É, o próprio Senhor dos Anéis tiveram várias adap adaptações. Eu não consigo ver, é que o anime, o anime, ele segue muito, porque é outra coisa que a gente escuta mesmo. O pessoal fala, eu parei de ler HQ Marvel DC e tô vendo anime, porque o anime, ele tem essa fidelidade. É, ele, ele, segue o, o mangale, né? ele segue uma adaptação, ele segue, não da... tem essa lacração. É, quer ver uma ah, hein, eu acho que não sei mas não... igual aqui não ó. quer é. ver uma vamos falar de adaptações que não que não sejam adaptações ideológicas mas dentro dessa linha que você perguntou de, de ser muito fiel à obra o Tô... homem aranha ah, sim. o primeiro filme do homem aranha do San Raimi, de 2002 é, né? é. o com, com Tobey Maguire. Toby Maguire. Maguire. Maguire Pô, é. Ateia, ele né? teve uma adaptação o melhor que... homem aranha discutivelmente sim é. Sim, sim. Ó, mas tá, eu gosto do então, Andrew Garfield. Então, estamos, estamos seguindo aqui claro. alinhado. É, não, era é. o Andrew mas eu gosto do Andrew Garfield também. É. Mas, mas depois a gente conta sobre isso. Mas eu vou falar <laughs> sobre a adaptação. O Homem-Aranha, ele nunca soltou teia da mão. Sim, não vem dele. Nunca. E aí... O... É da bunda? Eu não, sei não o ele faz é. um lançador. Ele cria o ele lançador. Ele tem um lançador de teia. Isso, porque ah. ele é cientista. Então, é. ele cria... A, a fórmula da teia e cria o lançador. Exatamente, uhum. ele cria o lançador, não sai daqui a teia. <laughs> Isso é muito é. geek, cara. É. Então é uma adaptação é uma adaptação, mas a gente tava com tanta sede para ver aquele filme do Homem-Aranha que eu falei: tá bom. Que passa. Tá bom, beleza, beleza, passou. Aí veio o Homem-Aranha do Andrew Garfield, mas aí errou demais na construção da essência do Homem-Aranha, porque o Homem-Aranha sempre foi um acaso. Isso. Hum. O Homem-Aranha sempre. Ele se é, torna Homem-Aranha. É um por acidente. Ac... De repente. Ah, gente, de repente a gente tá trocando ideia aqui. Pô, os aranha. Pô, piso, picou. Sabe? Virou Homem-Aranha. E nesse do Andrew Garfield, ele meio que foi projetado, já foi preparado para ele ser o Homem-Aranha é, pelo pai dele. Isso. Isso foi péssimo. Foi ruim. Isso destrói a essência. Uhum. Destrói totalmente a essência. Do Homem-Aranha. É um exemplo muito bom, porque não tem muito nada. Obrigado. É, é nada de lacração. Nada. Mas você perde a essência. E para piorar. O Andrew Garfield, pra mim, ele é o melhor Homem-Aranha vestido de Homem-Aranha. Porque Sim. ele zoa muito os caras e o Homem-Aranha assim. Só que ele é um Peter Parker descolado. Anda Sim. de skate. Ele não é assim, o Peter Parker. Ele é nerdaço. Igual Sim. o Tobey Maguire. É, é verdade. O Tom Holland, ele deu uma resgatada também. O Tom Holland, ele é nerdão. Ouvi, ou é, pra... nerdão Sim. lá. Achei, pô, não posso faltar na escola. O Tony Stark fala, pô, vamos ali, né? Na, na vamos guerra, salvar o mundo. Vamos... Não, mas eu tenho prova amanhã. Esse é o Peter Parker. Então, assim, dá para você ter. São várias adaptações. Aquela que, pô, aquela que acaba passando porque a essência, ela foi mantida. E tem aquela que, sendo lacração ou não, ela pode roubar a essência do personagem, a essência da história. E pode deixar uma obra mais obedos. Por exemplo, quer ver uma agora que a, a galera a chiou, tá né? Isso do Andrew Garfield, Chiou, também. eu chiei também. Cacete, <laughs> pra caramba, <laughs> cacete, pra caramba, pra <laughs> uma, caramba. Uma coisa que a galera tá falando muito... A DC agora. A Warner quer fazer uma nova Liga da Justiça onde não teremos Superman e Batman. Isso. Uai, que liga é essa? <laughs> então não vai é ser uma, a liga. Né? Chama de outra flash, coisa, né? A... Chama e, de outra coisa. E sabe coisa. Quem, quem, quem representará Superman e Batman nessa nova Liga da Justiça? E mulheres. Duas mulheres. Supergirl não. e Batgirl. Ah, meu Deus. Isso Entendi. é uma adaptação é ideológica. Isso é uma adaptação avança a agenda, né? O, o Cara, homem não. Sabe o que eu não entendo? Tipo assim. Eu realmente, eu sou meio perdida nisso. Eu lembro, por exemplo, de Sailor Moon. Sim. Maravilhoso. Cara, eu amava Sailor Moon. Pega a Sailor Moon e transforma num baita filme das mulheres Sim. poderosas, maravilhosas, divas. Pô, viagem de Shihiro, cara. Viagem de Shihiro, ah, a, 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 Sei lá, nem que sejam as meninas super poderosas. Transforma Sim. isso num filme. Tem muito desenho Sakura de Card mulher. Sakura Card Captors, ah, era muito bom. Ah, é sei lá, a Keiko no, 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 ah, no Yu Hakusho, <Sho>, ela Sim. tem uma projeção enorme. Claro. Por que que não? Por que, por que, que eu tô falando isso? Esses, já que o negócio é pegar as coisas que já estão sedimentadas, e essas coisas estão sedimentadas, porque, porra, Sailor Moon fez muito sucesso. Oh, eu tenho certeza de que mexe, Sim. na Aquela Sailor Moon, ela fazendo a mãozinha assim, isso. aquele cedro lunar, não sei o que, não sei o que. Aquilo, gatinho. Ai, seria muito maravilhoso. Mas em vez de mexer com isso, vai mexer com a Batgirl. O que que é o um negócio? Porque você precisa fazer uma ruptura... Da tradição. É mais fácil Você do que precisa... construir é, algo novo. Exatamente. Sim. Você tem que quebrar. Não, eu tô falando isso tudo, mas. Você tem que fazer uma ruptura, porque é não vira manchete. É... Você precisa fazer uma ruptura, por exemplo. A biografia de Gabriel Alba será uma mulher. Eu preciso fazer uma ruptura. Eu preciso quebrar isso aqui. Pra mostrar para todo mundo que, ó, tá vendo? Aqui a mulher, aqui. Esse é o girl power. Inclusive. Não é fazer uma obra evidenciando a mulher. E essa mulher, ela não pode ser feminina. É, que a figura masculina, ela é opressora por olha essência. Olha a Capitã Marvel. É. É. A Capitã Marvel, ela pega, ela, ela, ela cumprimenta um cara, ela dá um torcida. O cara cai no chão, ela olha a, pro Aí ela assim. já olha assim. Ali ah. as feministas, ali é pra, aqui é pra lacrar. É. é. Pra lacrar. É. Então oh. tem que ter essa ruptura. Ma